Polo TFI, tá com barulho na frente e não descobre de onde vem? Presta atenção nessa dica aqui, ó. Desmontamos a frente do carro, para-choque, simples de tirar. Esse aqui é a alma do para-choque, presta atenção. Tá ouvindo o barulho? Mais uma vez. Ele tem um rebite aqui embaixo, pessoal. Ó, aqui embaixo. Ele frouxa numa batidinha quando você pega numa valeta, alguma coisa. E fica esse barulho chato aqui, ó. A gente vai tirar esse rebite e vamos colocar um parafuso com porca. Fechou? Mais dicas, se inscreve no canal. Tchau, tchau. Valeu, fica com Deus.